Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal do canal NerdRex, eu sou o Lin. Então você que não vai receber vídeo, já deixa o like, compartilha, se inscreve, ativa o sininho, bora lá. JRP, eu sou chapado de ódio, Sasuke, Trap Vibe, JRP, mano, bravo. JRP sempre colando aí nos comentários, comentando, dando um salve, hein, mano, tu é bravo, tu é foda. 80 mil inscritos, mano, cresceu rapidão, logo já tá com 100k aí. Bravo demais, bora pro React em ação. Mas antes, se torne membro aí, já estamos com, chegando nos 21k, falta menos 50 inscritos, bora, se inscreva aí, manda um valeu demais aí, se torne membro, os membros vai estar aparecendo tudo aí na tela. E também, curiosidades, animes e Edu GBS, membro One Piece, mano, maior nível de membro, de assinatura, os caras, pesado, mano, os caras estão ajudando a pagar meu PC novo, mano, os caras é foda. Eu tô juntando aí, eu preciso juntar uns 6, 7k aí, eu espero que com a ajuda do canal aí consigo pra trocar um PC, porque eu vou fazer gameplay no canal. É react de anime mesmo, vai assistir anime no Discord, no site da Roxinha lá. Então bora lá dar esse apoio. Se galera geral se ajudar a contribuir, a gente consegue mudar cenário. Vai ter um monte de coisa nova no canal aí, só trocando PC. Então bora pro react em relação. JP, trouxe meu irmão, esqueci de falar ele tá aqui parado aqui. Oi. Meu irmão Cian aí, muita gente acho que novo aí que chegou, não conheceu ele, porque faz tempo que não vem aqui pro canal, mas... Bora, o Work Media vai estar aparecendo aqui. 3 minutinhos de som, sem relação, mas antes, roda! Voltando, galera, só bora lá. Eu sempre tento assustar ele, Leonardo, voltando. 3 minutos, 1, 2, 3 e JRP, play. Que? Mas o personagem favorito de Naruto inteiro, tá? Melhor personagem da Naruto. Acho que já não vamos tirar, não. Ah, mano, isso aí é foda. Achava que ele mordia a fã, hein, fi? Nem não. Só a parte vilã do Sasuke aí, mano, que eu achei uma merda, falar pra vocês. Sasuke aí, mano, não tinha tanto motivo pra virar revoltado daquele jeito, mano. Achei que, sei lá, cagaram um pouquinho na história do Sasuke ali, mano. O jeito que ele ficou revoltado, abandonou tudo ali, mano. Sei lá, achei meio pai aquilo ali, mano. Sei lá, mano. O Naruto fez certo, teve que dar um pau nele mesmo no Vale do Fim. Foi isso, mano. E aí, o que você fala? Só fala do personagem aí, o que você acha do Sasuke? Aí, o Sasuke é da hora.
A música ficou top, mano. Gostei. A música foi foda, mano. JRP representou aí, mano. O personagem mesmo eu já não gosto tanto. Sasuke, eu sou mais time Naruto, mano. Sou time Naruto, vocês sabem disso. Entre Sasuke e Naruto, com certeza Naruto, mano. Você é louco. Vai, fala. Top 5 personagens de Naruto. Teus 5 personagens Naruto. Favoritos de Naruto. Não, teus 5 personagens favoritos. Vai. Naruto. Naruto, calma aí. O Itachi. Calma aí. Não, de Naruto tem que ter o Boruto, o anime de Boruto. Só do Naruto até o final de Shippuden. A Sakura, mas a Sakura também é fraquinha no começo. Bicho. Tá, a gente ficou forte. Cadê o Tsunami, como é? Como é? O chefe lá do Naruto. O Kakashi? Não, Kakashi, treinou ele, pô. Jiraiya. Coitado, ninguém lembra do Kakashi. O Kakashi como é que ficou com o Naruto? Não, mas o Kakashi é top também. Eu gosto de falar o Kakashi também. Tá aí, Kakashi. Eu, ó. Primeiro lugar, o Itachi. Não tem como. A história dele é muito foda. Segundo lugar, o Narutinho. Terceiro lugar, a Sakura na frente do Sasuke. Quarto lugar, o Jiraiya. E quinto lugar, o Danzo. Tô zoando. Quinto lugar, deixa eu ver, mano. É louco. Mano, quinto lugar é difícil. Talvez o Gaara, talvez o Shikamaru. O Shikamaru eu gosto pra caramba, mano. O Shikamaru é apelão também, mas... Sei lá, mano. Eu acho que em quinto lugar eu apanharia o Gaara, mano. A história do Gaara foi foda ali, mano. O jeito que ele virou Kazekage, o jeito que ele lutou com o Naruto ali, pá. A história dele é triste pra caralho. E vilão? Ah, mas eu... Madara, mano. Filho. Madara é o melhor vilão que já tem no Naruto. Não tem outro vilão que foi melhor que Madara, moço. Madara, Zabuza, Obito, mano. Você é louco, o melhor vilão que teve ali, mano. O Kabuto foi um bosta. O Kabuto não gostei dele, do modo Senin dele. Orochimaru foi um vilão que ele cagaram pra ele no Shippuden. Orochimaru é da hora. Orochimaru metia o terror no Naruto, clássico lá. Chegou no Shippuden e não fez mais nada com as Orochimaru ali. Só morreu pro Sasuke. É isso aí, mano. Espero que gostaram do vídeo. Já deixa o like, compartilha, se inscreve, ativa o sininho. Tamo junto aí, galera. E falou!